Fala galera, beleza? Vamos visitar o jogo mais que dá pra gravar. Vai! Recebe! Vai, vai, vai! Vamos botar mais de perto? Deixa o like aí, viu? Ah, não! Tem um goleiro capeta aí. Tu não manda se inscrever não no seu canal, é viado. Vai deixando o like aí pra fortalecer o canal do meu primo aí. E quase foi gol.